Você gosta de dar o tiro ou de levar o tiro? Dá o tiro. Energético, vai dar a bunda, tá brincando de avatar. Você acredita nisso? Você entendeu o que é avatar, Leandro? É um filme loira, presta atenção. Avatar é um filme que ganhou Oscar, sabe? Eu sou enorme, sou limpado, tenho um rabo gigantesco. E na ponta do rabo tem um pistil, sabe? Por isso se conectar com o mundo e põe a coisa no rabo, põe o rabo na coisa e fala assim, ó, eu sinto você. Eles se conectam com o mundo pelo rabo, que é meu caso, entendeu? A minha é a marca do pão de queijo hoje. Não é possível. Olha, eu não tô dotando, tá? Eu gosto de neném, mas neném de 23, 24 anos. Calça quanto? 42. Avá! Sabe aquele. Você sabe que Alfeiras é tão assim? Alfeiras é tão. E não que eu tenha ido. Mas você entra. Você entra no hotel de Alfeiras e não pede nem documento. Só sei que. Você mora aqui ou mora lá? Moro em Rio Claro. Tá estudando lá? Não, trabalhando. Fazendo? Soldador. Ai, que delícia! Olha que bichas, gostei, você viu? As bichas soldadeiras, a outra mecânica, eu solto a ruela, querida. Comigo é assim. Eu já jogo água fora da bacia desde que eu nasci. Eu vi o cotonete e falei, é disso que eu gosto. E você faz o quê, meu bem? Ator. Mentira. Tá com cara de atriz. Apenas ó. Você tá aqui mesmo? Jesus. Quer dizer o que? Jesus? Eu quero. Eu quero. Todo mundo aqui quer. Quem quer me quer? Você tá vendo isso daqui, ó? Tudo aqui é e-mail querendo levar entre. Arrasou. E você, amor? De onde é? Tietê. Avá.